Salve, rapaziada, tá piscando, tá gravando parte 2, ó. Furei, botei um parafusinho bem junto ao bore da bateria aqui. Agora eu vou fechar essa tampinha e botar um outro parafusinho minúsculo aqui no cantinho, só para ela ficar fechada, o acabamento de onde está o parafuso, entendeu? E a outra parte do vídeo eu vou jogar lá na moto e ver se a moto vai funcionar normalmente. Creio que sim, eu medi antes de furar, peguei um paquímetro, fiz a medição do furo para não perder essa bateria. Valeu, deixa seu like, obrigado, tamo junto, é nóis.